Neste vídeo que nos comove, aproveite o tempo de antena. Se não quer alojar o Covid-19, fique em casa, de quarentena. Há quem tenha para fazer, mas não se faz coisa alguma. Mas também temos que aprender que a vida é a saúde. Quero desejar saúde e sorte aos meus amigos da charola, desde o acordeão aos pandeiros e das castanholas à viola. Já percorri cada canto desta casa tão bonita. Nunca eu gostei tanto de ir à rua passear a canita. Aqui sentado no meu sofá, pois na rua não posso andar. Veio um vírus da China para cá, que a vida nos veio mudar. Quero em casa, mais de tudo, neste tempo de trás doentes, um abraço aos profissionais de saúde e especial aos bombeiros. Machado, sítio lindo para visitar, pertence ao Conselho de Sambrás e fica entre a serra e o mar. Digo-vos de coração, e não é nenhuma miragem, quero com esta canção transmitir fé, força e coragem. Fiz o melhor que pude, confinada como tanta gente. Viva os profissionais de saúde e todos os que estão na linha da frente. Epidemia, deixa-nos este sobressalto, andamos todos em agonia e ficamos cada vez mais fracos. Esta situação me comove, mas temos de continuar, e em tempo de Covid-19, vimos para o Facebook tocar. Esta gente com tanta audácia no nosso coração fica marcado, desde a senhora da farmácia até ao senhor do supermercado. Machado sempre contente com toda a dedicação. Temos que ficar em isolamento devido ao Covid por precaução. O vírus é uma doença com sintomas doentios e ficará sempre na lembrança de todos os algarvios. Já não uso a porta de saída. Tenho saudades de ver pessoas. Mas se não fossem as coisas más da vida, não saberíamos valorizar as coisas boas. Ó coronavírus, se dizes que vens para ficar, tu aqui não entras, não contagias e não matas ninguém. Isto não é para te desanimar, pois eu te digo, meu amigo, vai ficar tudo bem. Thank you.
Como é que é? A gente dá cabo isto.